É literalmente a louca pessoa nesse jogo aqui. Eu não estou em VR. Loucura. Geral. Ninguém tá aí? Vamos começar. Se lá já tem os meninos, tá aí? Tá chovendo aí? Aqui tá. Para! É, tá gravando aqui no VR Hangout. Direito. Obrigado pela sua. Tá. Pela sua amável resposta. Ué. Estamos oferecendo você. Ah, esse aqui é aquele que eu te falei. Se você está sendo você um emprego de meio-período, tem uma oferta de suas empresas. Tá? Basta se inscrever no canal do YouTube pagando R$10 para a realização do quadro de GG. Você pode ganhar até 300 a 800 por dia. Se inscrever no canal do YouTube e nas horas. Você vai ter 16 atividades que eu posso compartilhar com a hora que está. Eu vi um cara que. Eu lembro da gente do. Do mensagem do dinheiro. É, teve um cara que pegou de 4 já. De 4. Crash. Tá passando mal aí? Não. Puf. Sim. O Brasil manda os caras, né? Mas os governos lá de fora, eles cobram pra ir buscar. Aí os argentinos querem os brasileiros. Te levar lá pra cima. É engraçado, né? Tá. O quê? Eu só vou também um pouco no canhão. Ai, close, ya! Deixa eu fazer um tempo. Aí então. Agora os caras estão querendo.
tu entra. Não é a base de comando. Ah, droga. Não sei, eu posso pegar. Não sei. Ui. É. Então agora esse vídeo valeu, falou e até a próxima. Fui!